Você já conhece a Majestoso Store? A Majestoso é gamer e aqui você encontra os produtos personalizados dos seus jogos e filmes prediletos. Olha só essa coleção de inverno, tem blusa do Spider-Man, Resident Evil e muito mais. A loja toda tá com frete gratuito, então checa o link na descrição para conhecer a Majestoso Store, beleza? Galera, conforme a grande invasão à Área 51 se aproxima, a tão esperada data do dia 20 de setembro vai chegando cada vez mais perto, sempre sai alguma notícia bizarra. Às vezes o FBI vai tentar investigar o criador do evento, às vezes a Guarda de Segurança Nacional vai mandar um aviso de emergência, às vezes alguém vai querer fazer um evento de música eletrônica para lucrar com isso. Agora, o que realmente estava faltando era o quê? Eram videogames sobre o evento. E é claro, né? Hoje em dia a internet tem a solução para tudo. Porque, senhoras e senhores, quem fala com vocês é o Lion da Central. E agora eu e o White vamos mostrar para vocês o grandíssimo, incrível jogo Invasão à Área 51. Virou um game, cara. Deixou de ser só um meme para se transformar em um verdadeiro jogo. E, cara, eu só posso dizer que eu tô mais do que ansioso para jogar, cara, isso. Cara, eu não sei você, mas vocês vão ver a gameplay que a gente vai botar pra vocês aí de fundo, vocês vão perceber o jogo, mas assim, na minha opinião, esse game aqui é o GOT de 2019. Ele vai vencer Borderlands, ele vai vencer Resident Evil, vai vencer Death Stranding, vai vencer todos, cara. Não tem GOT aqui, ó, é esse aqui, ganhou já, melhor jogo do ano. Olha o gráfico disso, absurdo. Mano, nós vamos explicar pra vocês todos os detalhes deste jogo incrível, passar as informações, mas antes de mais nada, só te convido a se inscrever, clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhum dos nossos uploads aqui da Central. Nós postamos dois vídeos por dia, um ao meio-dia e o outro às 7 da noite, então clica no sininho pra não perder nenhuma novidade da Central, beleza? Pois bem, galera, a gente tava aí falando, né, nos últimos meses, todo mundo, na verdade, tá falando sobre a invasão da Área 51. Se você ainda não sabe direito o que tá acontecendo, é o seguinte: alguém, alguns meses atrás, criou um evento de Facebook, normal, chamado Invasão à Área 51. Eles não podem parar todos nós. Em que a descrição do evento é: eles vão se juntar dia 20 de setembro, nos arredores da Área 51, e aí todas as pessoas envolvidas vão sair correndo em alta velocidade, com corrida Naruto, correndo que nem o Naruto, estilo Naruto, para poder desviar das balas do exército americano. E assim, eles não podem parar todos nós. Então alguém eventualmente vai entrar na Área 51 e vai soltar os aliens e as waifus que estão lá dentro. A gente não sabe exatamente o que tem, mas alguma coisa tem. A gente vai libertar as pessoas que estão dentro da Área 51. Cara, isso começou só como uma zoeira, como um meme, e acabou explodindo. Hoje em dia a gente tem 2 milhões de pessoas, mais, né, do que 2 milhões, que confirmaram a presença no evento. E, cara, tá todo mundo maluco. A pequena cidadezinha próxima à Área 51, da qual é marcado o ponto de encontro, o xerife já falou que tá com medo porque eles não têm recurso pra tal. A cidade tem 50 habitantes e vai ter que né, suportar centenas, se não milhares de pessoas no evento. A Guarda Segurança Nacional já falou que se alguém tentar entrar, vai meter bala. Resumindo, FBI, a cidade tá em calamidade pública antes do evento começar. Cara, nem rolou nada, eles já estão com medo. O FBI investigou o criador do evento porque eles estavam com medo que o cara tava fazendo alguma bomba, alguma merda. Mano, tá loucura. Cada dia que passa, sai alguma notícia bizarra dessa invasão da Área 51. E, cara, entre as corridas Narutos, os furries e as outras bizarrices que a gente esperava ver desse evento, agora a gente também tá vendo o game oficial. Cara, ele já está disponível na Steam e o nome dele é Storm Area 51. 20 de setembro de 2019. E aí ele se dá, olha só, como uma simulação, é um jogo de simulação, ação, violência, estratégia e memes, desenvolvido pela Projector Games. Foi lançado no dia 31 de agosto e, cara, a descrição se lê: sobreviva ao ataque épico na Área 51 e resgate os alienígenas do complexo militar utilizando mecânicas e coberturas furtivas clássicas. Ó, vai dar uma de Metal Gear entrando na Área 51. Chama o Kojima. Chama o Kojima. Mano, lendo uma descrição dessa, você pensa que é um jogo stealth, né? Que é um jogo assim, jogo invasão foda, sério, né? Militar, né? Mano, agora dá uma olhada na gameplay oficial do jogo. Mano, é literalmente aqueles joguinhos porcaria meme, tá ligado? E, tipo, dá pra ver, é um monte de boneco correndo
pra entrar na área 51. E os caras correndo que nem o Naruto, velho. É, olha isso, que eu ia falar, mano. Que nem o Naruto. Tipo, todo mundo tá ali no começo, um monte de personagem escroto. E aí, do nada, você vê 3, 4, 5 correndo que nem Naruto, velho. Esses o Projector Games, esse desenvolvedor, o cara mandou muito bem, velho. O cara pegou a essência da invasão. Ele colocou imersão nesse jogo. Eu acho que os jogos têm que ter mais imersão hoje em dia, e esse aqui é o melhor de todos. Mano, você entra na área 51 e você vê ali que tem diversos soldados. Os soldados atiram, cara. Realmente, de fato, os soldados atiram. Sim. E o seu objetivo é encontrar esses feixes de luz verde, que é onde estão alienígenas. Aí você tem que pegar os alienígenas e eles vão começar a te seguir. Aí você tem que levar os alienígenas para pontos de fuga. Você pode levar o alienígena para fora da área 51. Você pode levar o alienígena para um OVNI. Tem um OVNI gigante no meio da área 51. Aí você pode tacar o alien dentro do OVNI pro cara fugir. Tem diversas maneiras de você completar o seu objetivo. E aí é legal que dá pra gente ver também que tem, tipo, veículos, cara. Você pode controlar o OVNI. Você pode literalmente subir dentro do OVNI e utilizar raio laser. Você pode utilizar PEN. Mano, são diversas maneiras de você conseguir passar pela invasão da Área 51. E cara, na boa, o fato de que alguém teve o trabalho de ir lá fazer animação de corrida Naruto, fazer animação de tiroteio, os bonecos correndo pra lá, os ETzinho. Mano, não é só um meme, tá ligado? É tipo, pelo menos alguém realmente tentou fazer um jogo sobre tal. E fica engraçado, não posso negar. Tá tosco, sim, tá ruim, tá, mas tá engraçado. Olha, cara, eu não sei qual jogo, qual animação ficou melhor essa semana. Se é o mod do Bolsonaro botando fogo na Amazônia, no GTA, ou se é esse jogo da Área 51, cara. Porque assim, graficamente, os dois jogos são muito bons, cara. Você bota uma comparação aí depois lá na edição do Bolsonaro e também do da Área 51. Cara, graficamente os jogos estão impecáveis, cara. É muito difícil a gente pegar um jogo tão perfeito assim, tá ligado? E eu tô sendo irônico pra você que não entende ironia na internet. Só falta tecnologia Ray Tracing. Aí só falta o Ray Tracing. Já, mano, pensou o fogo no Ray Tracing, cara? Que perfeito que ia ser? O OVNI e tal voando. E olha só, esse vídeo não é patrocinado pela Projector Game. Não estão pagando a gente pra falar do jogo. Mas eu vou falar mesmo assim. Você pode comprar agora, porque tem promoção até dia 7 de setembro, com 20% de desconto. Você pode comprar a Invasão Área 51 pela bagatela de R$23 na Steam, cara. Claro. E olha só que incrível. Esse jogo não é exclusivo da Epic Games. Aí, ó. Tem outro motivo pra comprar um jogo. Bom, mais um ponto a mais. Game of the Year, cara. A gente tá ficando cada vez mais perto. O que é Cyberpunk perto disso? Cyberpunk, velho? Né? Nunca nem ouvi falar, cara. A invasão da Área 51. Graficamente, esse jogo é impecável, cara. Olha só. Os personagens, não tem um serrilhado no jogo. As sombras são perfeitas. Meu Deus, cara. Mano, engraçado. É que os comentários, a média de análises dos comentários é a maioria tudo negativo. Você vê ali as análises, a galera falando, jogo horrível, gastei meu dinheiro à toa, escrevi uma resenha bastante negativa. Peraí, mas esse jogo é um lixo. O que as pessoas esperavam, ó, tá ligeiramente negativo, né? Teve 55 análises, 20 positivas e 35 negativas. O que a pessoa esperava de um jogo de invasão à Área 51? Mano, é tipo você comprar Mineirinho Adventures e ficar puto porque não tinha, sei lá, pão de queijo pra comer, velho. Não sei, velho. Mano, fala sério, velho. Na boa, você vê esse jogo, você vê esse trailer, você vê essas imagens, tá vendo a gameplay. Eu te pergunto, alguém realmente pensava que isso daqui era pra ser um jogo sério, com qualidade, da hora? Mano, isso aqui é um jogo meme, tá ligado? Isso aqui foi um jogo feito aos 45 do segundo tempo pra zoar e pra ganhar em cima do meme. Os caras estão levando a sério. O cara fez isso aqui em o quê? Um mês e meio, dois meses? Que foi o tempo de que já tá rolando esse meme? É, questão de semanas, cara. Questão de semanas. Os caras reclamam, não, porque os controles são ruins, o jogo é meio ruim. Mas é óbvio que vai ser ruim, velho. Decepcionado. Decepcionado. O que você esperava disso, porra? Não. Pro cara se decepcionar com esse jogo, ele entrou com a expectativa de quê, velho? Ele achou que ia achar o quê, velho? Não sei. Não faço ideia, velho. Não é possível que alguém tinha esperança que isso aqui ia ser um jogo bom. Olha o preço do jogo também. 20 conto. Me fala um jogo de 20 conto na Steam que você já jogou que era, tipo, top de linha lá. Não tem, velho. Mano, é muito difícil. Mano, tirando alguns indies específicos, é muito raro, tá ligado? Mas, mano, pelo amor de Deus, os caras estavam com expectativa do quê, velho? O jogo de invasão da Área 51 pagou 20 pau. E é literalmente você entrar, soltar os aliens e fugir com corrida Naruto. Cuphead, tá esperando, cara. O quê? É, lembrei agora, Cuphead foi um bom jogo, acho que foi 30 conto que eu paguei na Steam, foi um ótimo jogo. Tá vendo? Baratinho, cara, um ótimo jogo.
Agora, vai me falar que isso daqui é um Cuphead. Não, nunca. A galera falando que tá decepcionada, pra mim é a melhor parte. Você esperava o quê? Você esperava um The Witcher, amigão? Você esperava que era um GTA? Eu achei que ia ser um jogo de escolhas, que eu ia poder escolher salvar o OVNI ou salvar, sei lá, o da Metal Cucita. Ah não, mas ele falou de mecânica stealth, eu tava esperando que ia ser um Metal Gear Solid 5. Mano, pelo amor de Deus, mano, o que que você... não sei como é que a galera ainda se surpreendeu que esse jogo é horrível. Galera, eu ia perguntar aqui, galera, pra vocês o seguinte... A gente não faz gameplay aqui, né, Lai? A gente não faz gameplay. Uhum. É só vídeo de opinião, notícia, debate. Vocês querem que a gente faça um vídeo invadindo a Área 51 nesse jogo, velho? Porque invadir na vida real não dá, mas aqui dá. Vocês querem? Se vocês quiserem, a gente grava uma gameplay, eu e o Watch jogando isso daqui, passando pra vocês todos os nossos sentimentos incríveis a jogar esse jogo maravilhoso. É só deixar nos comentários. Se vocês querem ver, a gente faz, cara. Se tiver bastante feedback, a gente faz pra vocês. É só pedir. Mas, mano, olha só. Não tem desculpa, velho. Sabe quanto que ele precisa de memória RAM? Sei lá, 2 de memória RAM. 4 de RAM, tá ligado? Ele precisa de um processador dual core, velho. Processador da positivo, tá ligado? Roda na geladeira esse jogo aqui. Mano, esse jogo roda em geladeira, calculadora, celular. Não tem desculpa pra não jogar. Então, na boa, velho. É um jogo meme, é um jogo horrível, quebrado, horroroso. Mas é um jogo meme, então assim, não dá pra levar a sério. É tipo Mineirinho, não dá pra levar a sério. Ou então aquele Bad Rats, tá ligado? Uh-huh. É só jogo porcaria. E é um jogo que tá ali pra você rir. Então, na boa, pra mim, pelo que eu tô vendo aqui, 10 de 10. Eu tô doido pra jogar e, cara, pra mim até agora é 10 de 10. Eu acho que esse é o forte candidato a Game of the Year, cara. Mas olha, galera, agora que vocês estão cientes da existência desse incrível jogo, eu te pergunto: qual que é a sua opinião em relação ao game oficial da Área 51? Você acha que ele é bom? Já jogou? Você pretende jogar? Deixa a sua opinião nos comentários e, lembrando, dê o seu feedback. Você quer que a gente jogue e traga um vídeo aqui na central da gente invadindo a Área 51? Deixa nos comentários se você quiser ver, beleza? Não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações. Assim você não perde nenhum dos nossos uploads, beleza? Enfim, quem falou com vocês foi o Lion White. Muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia, uma boa sorte nos campos de batalha e até mais. Valeu!